A macaúba é uma palmeira nativa do Brasil e está presente em quase todo o território nacional. É encontrada principalmente no bioma cerrado e em zonas de transição para a Mata Atlântica. Ela pede cuidado, macaúba. Os 3 anos primeiro é formiga e limpar. E cobertura, mas ela dá na terra ruim, dá na terra boa. A terra, quanto mais toar, cascalho que tiver, tudo ela é boa. Ela fica boa. Exuberante, resistente e produtiva. A macaúba é inteiramente aproveitada e representa uma importante fonte de renda para centenas de famílias. Como ela é uma planta nativa do Brasil e ela cresce em regiões áridas, como o Cerrado brasileiro, ela suporta condições climáticas muito adversas. Então ela é uma planta muito resiliente. Ela consegue sobreviver 6 meses sem água, como a característica do Cerrado brasileiro. Diferente das alternativas de produção que a gente conhece hoje de óleo vegetal, que é a soja e a palma africana. Ambas dependem de muita água e a macaúba já não. Ela consegue ser produtiva em um ambiente totalmente desafiador ali para qualquer outro tipo de cultura. O produto mais nobre que a gente tem da macaúba é o óleo da amêndoa, né? É um produto que deve ser destinado à indústria de cosmético, em certa conta, à indústria alimentícia também. E a extração desse óleo proporciona a produção de uma torta, que seria um resíduo, né? Mas não é correto a gente chamar dessa forma, porque é um produto riquíssimo, né? Então pode ser destinada para alimentação humana ou para alimentação animal como fonte de proteína. Pesquisa seria a valorização dos dois coprodutos, né, da macaúba, tanto a farinha da torta, né, da amêndoa e da polpa. E a ideia seria fazer um processo sequencial integrado, utilizando tecnologias para extrair o melhor desse subproduto. Então foi possível obter 4 ingredientes a partir da amêndoa e 4 a partir da polpa. O ingrediente obtido a partir da amêndoa foi rico em proteína. E aí esse subproduto foi purificado e nós conseguimos uma concentração de 90% de proteína nesse ingrediente. E foi esse o ingrediente mais estudado. E o da polpa, ele contém cerca de 30%, de 30 a 50% de proteína. Então é uma matéria-prima muito rica, uma matéria-prima vegetal muito rica em proteína. E a qualidade proteica dela, pelos nossos estudos aqui, foi muito alta. Ali nós vimos que esse coproduto da amêndoa é o carro-chefe do trabalho. O que nós fizemos? Desenvolvemos novos processos para a valorização desse coproduto, ou seja, para produzir ingredientes a partir desse coproduto. E foi esse o ingrediente mais estudado. Nós avaliamos as características tecnofuncionais e foi aí que brilhou os olhos, né? Nós vimos que ela tinha potencial para ser aplicado em produtos emulsionados, por exemplo, o nugget. Mas há muita aplicação ainda para ser testado esse ingrediente, né? Dando foco aqui a proteína isolada da macaúba. Posso estar testando em alimentos plant-based tipo carne, então é uma das nossas propostas no futuro, estar texturizando essa proteína também, tentar chegar com fibras mais próximas aos análogos carnes, estar testando em outros produtos emulsionados, também em produtos tipo lácteos da macaúba. Ela poderia ser aplicada numa gama de produtos, até como substituto de ovos, em alguns tipos de doces, como suspiros, mousses. Então a gama assim, de possibilidades é enorme, né? Basta a gente investigar. Nós destacamos off-flavors nela, então acho que esse é um ponto bem positivo. E sem contar, né, que é um campo aí de atuação ainda que pode ser que nós tenhamos que testar ainda esse ingrediente obtido a partir da macaúba. Valorizar a natureza, os saberes e agir de forma sustentável no fomento e desenvolvimento de alimentos plant-based é o que move a produção de conhecimento e as pesquisas do GFI. E com o apoio de doadores parceiros, vamos conseguir ampliar e dar continuidade às pesquisas do projeto Macaúba in Foods. Saiba como você pode fazer parte de um sistema alimentar justo, seguro e sustentável.